Oi, o povo brasileiro do meu coração, que eu amo pra sempre. Hoje a gente vai descobrir um clipe juntos de uma música que eu adoro, de duas pessoas que eu adoro. Então, tô muito feliz de ver o clipe com vocês e cantar com vocês, porque eu adoro essa música, né? A música é Invocada, do Leon Santana e Ludmilla, que eu tô apaixonada por ela. Você sabe que eu sou da Ludmilla, eu adoro a Ludmilla. E aí, parece que eu nunca vi esse clipe. Eu já ouvi mil vezes essa música, já danço mil vezes, já canto mil vezes. Então, vai ser mil e um com vocês. Então, essa um, ela é muito preciosa, né? Vamos lá. Te amava, não posso negar. Também sofria, não posso mentir. Agora sou eu quem não te quero mais aqui. Aprendi a viver sem você, a ilusão que eu tinha. Agora tô livre e solista. Se conforma, eu não vou voltar. Agora tu vai ver o que é sofrer. Vou te se botar pra fuder. Ei, a Ludmilla, ela é uma mulher foda. Perde tudo. Mais dois R's, mais dois R's, mais dois R's. Vou mandar, vou mandar. Você me ama, não dá pra negar. E tá sofrendo, não dá pra mentir. Para de ser boba, que eu te quero, vem aqui. Eu não posso viver sem você. Você também não fica sozinha. Encontro uma que se esbarra na pista. Desculpa, mas só pensa em voltar. Sabe que a gente tem tudo a ver. Quando bate o grande, a gente bota pra perder. Mete dança, vai. Eu desço empinando a bunda, subo com a mão no cabelo. Quebro de ladinho, quebro na boquinha. Desço empinando a bunda, subo com a mão. Quebro de ladinho, quebro na boquinha, levo o dedo. Se eu me invocar, não invoca. Eu desço empinando a bunda, subo com a mão no cabelo. Na boquinha, levo o dedo. Desço empinando a bunda, subo com a mão no cabelo. Santana! Ah, eu quero ouvir o final. Tu tá louca, Letícia? Então, não tem muitas coisas pra dizer desse clipe, porque ele é um DVD. Então, só dizer sim, tinha muita gente. O show é lindo demais. A Ludmilla, ela é perfeita, igual a ela. Não existe uma vez onde a Ludmilla me decepcionou. Acho que nunca vai chegar esse dia de me decepcionar. Leo Santana, eu adoro Leo Santana, mas às vezes eu acho as letras dele um pouco machista, tá? Mas é assim. Mas eu gosto muito do Leo Santana. Ele parece imenso, ele parece tipo... Eu acho que ele poderia dar um medo se um dia ele chegar lá e ficar assim pra olhar ele. E falando disso, muito raro um brasileiro tão alto, né? Não, não pra dizer que vocês são baixos, tá? Mas como europeana, tô acostumada a vir homens bem alto. E quando eu cheguei aqui no Brasil, eu fiquei um pouco surpresa, porque parece que vocês são um pouco mais baixos. Mas dá certo, tá? Vocês são lindos demais. O povo mais lindo que eu vi na minha vida. Tudo isso pra dizer que Leo Santana, eu adoro a Ludmilla, eu adoro. Eu adoro também. O clipe, ele é muito simples, as letras muito simples, mas é uma música pra dançar, sabe? Tu tá numa festa, você tá bem, com uma cerveja, mentira, porque eu não bebo cerveja, eu bebo só água. Eu sou da água, mas com uma aguazinha você dança com teus amigos, né? E aí você fica feliz, a vida é boa. Só isso, e um clipe só pra aproveitar da vida, e aí eu aproveitei, eu tô bem feliz.
Sou isso, amigos. Eu vou dar um beijo pra vocês, tá? Eu vou dizer até a próxima vez pra descobrir um outro clipe com vocês. Se vocês têm ideia de coisa pra me mandar, su manda, que eu recebo tudo. Aí, bam! Eu jogo aqui e a gente descobre juntos, tá? Um beijo, tchau. Ah, me manda no Instagram, tá bom? Um beijo.